Porta-voz Centro Integrado de Gestão Crise, Sérgio Lobo, a tua declaração, né? E a Centro Convenções dele, terça semana, né? Relaciona a preocupação pública, né? Bihatetem, governo politiza número caso positivo COVID-19 e a Timor-Leste. Sérgio explica em Maroto e a direito o refer no lafier ba informação saída de, mas be dados COVID-19 e a Timor-Leste, né? Be fosai, o Centro Integrado de Gestão Crise, ter facto no realidade, né? Bia. Agora, quando a opinião pública, a tua politiza, a situação nem irá ter opinião, mas bem irá irá haver a firma nem que irá apresentar nem factos e números nem tebo se a cara conta e dizer não conta, mas a cara haver o for epi vai tebo se tratar isso conta a quarentena é manahira, a isolamento é manahira, a sana hira, se números nem verificáveis tebo se bele verifica quando precisa, no dar povo ita ulu khaturona itine capacidade atrona tenia atrona malu itine capacidade atu mantém unidade nacional itine capacidade atrona itine nai ulun sira no itine mambo sira itan itselembre que ia 1999 mas que idi de gena hanoi ita to torona lia fon emirene ndit itrona mambo sana na lia ndit nemak to ita manat fon sai independente agora mas ita sorra fon ida itpsi rona emirene lia ndit agora nem tem que ronar, mas o primeiro ministro de Lian. Também tem uma comanda, operação Tomac, até sobre o COVID-19. Né? Em verdade, ele está, o todo, a meter unidade nacional, e está ronar de fonte da lei, e está a altuir, sai da maca, e tem a comandante, a fonte da lei. Centro Integrado de Gestão Crise, a nesse gabinete, e da nebe lidera, raça e custe, atual primeiro ministro, Tauro Matanruak, tuir diploma ministerial, número se nulo resting hat, para rio, rua, rua, nulo, nebe fosai, e a lorontol nulo resting ida, Fulang Marsu, Tinangé, Cidália Fátima, Zaime dos Santos, ZMN.